Aí, galera, então vocês podem ver que essa notícia acabou de sair, na verdade, que essa notícia foi do Bank of Japan, chamado em japonês Nichigin, Nippon Ginko, em inglês BOJ. Então, o BOJ resolveu, sobre a taxa de juros, se resolveu manter essa taxa de juros até a 0,5%. E é isso, né, gente? Isso desapontou o mercado, então vocês podem ver o que está acontecendo. E o preço estava 128, né? Então o pessoal achava que o Nichigin ia aumentar a taxa de juros e com isso o iene iria se valorizar, né? Então se o iene se valorizasse, os pares de iene continuariam nessa tendência de baixa. Só que não foi isso que aconteceu. Essa notícia do Nichigin de manter, né, de não aumentar a taxa de juros e manter em 0,5% desapontou o mercado. E aí aconteceu que os pares de iene subiram, ou seja, o iene se desvalorizou em relação às outras moedas. Então, o USD/JPY, por exemplo, né, estava 128 e agora já aumentou até 130. Então é isso que está acontecendo. Mais uma vez, obrigado por assistirem. Vocês podem ver que tem essa mesma notícia aqui no. Mostrar aqui para vocês, né, no Yahoo, em japonês, saiu essa notícia de manter a taxa a 0,5% e agora aqui também no Daily FX, beleza? Então é isso aí, obrigado, até mais, tchau.